Já tive família. Uma esposa. Que coisa linda! E um filho. E os enterrei junto com todos que eu conhecia. Não! O que aconteceu comigo? Estou morto? Você foi banido da morte. E agora vaga entre os mundos da luz e das sombras. Estamos unidos, Darion. A minha vida e a sua. Quem é você, Espectro? Eu moldei a história da Terra-média. Eu forjei os Anéis do Poder. Celebrimbor, o maior artesão da Segunda Era. Sauron me enganou para que forjasse os Anéis. Ele torturou você e seu povo. Talvez essa dor seja o que nos une. Devia ter morrido com a minha família. Pensei que desejasse vingança. Mas há apenas um modo de encerrar o ciclo. Derrotar Sauron. Chegou a hora de um novo anel. O mundo dos homens está acabando. Tudo eu vi. Tudo eu senti. Nas chamas da Montanha da Perdição, um guardião e um espectro, unidos na morte, forjaram a única coisa que desafiaria o Senhor do Escuro. Um anel do poder. Mas o poder pode cegar quem o busca. E mesmo o mais forte dos elos pode quebrar. O futuro que vi não pode se concretizar. Celebrimbor! A morte o chama de novo, guardião. Como responderá? Isso é tão lindo. Onde encontrou? Ainda tenho alguns amigos em Gondor. O que houve, meu amor? O passado é o passado. Nada pode mudar. Temos que deixar este lugar. Temos que ir agora. Tarde demais. Já estamos mortos. Não! O Espectro o chama. Eu o chamo. Espectro! Onde está? Vou achar você. Nunca
costas dessa ferida de machado está curando. Eu estou. Já não tem mais guerra, não tem nada. Tem alguém? Preciso fazer silêncio. O que está aí? Tem alguma coisa? Esses orques preparam-se para a guerra. Se alguma dessas coisas me olhar estranho, eu mato. O caminho foi longo. Agora você morre! Temos que vencê-la! Matador tenha ido. Você não vai me escapulir. Talion, me liberte. Ouvi uma coisa por aqui. Thank you.
fez esperar. Liberte-o! Aranhas não abrem mão da presa, guardião. A menos que haja um crime maior. Chamei-o aqui por um motivo. Devolva-o a mim. Agora! Você tem coragem para um homem. Mas não é a sua espada que o salvará. Quando está disposto a sacrificar, a sofrer. Eu já sacrifiquei tudo. Não tudo. Ainda não. Você quer o anel? Você me daria o anel pelo espectro? E eu ficarei ao lado dele na sua teia. Eu sou Naraka. E minha moeda é a verdade. Eu também não o entregaria. Espere! Talion, não! Pegue seu prêmio. Impressionante, guardião. Deve valer algo para você. Vá até seu fantoche antes que ele morra. Você nos condenou, Talion. O poder dela já era grande e você deu a ela o meu. Eu coloquei minha energia vital naquele anel. Então precisamos recuperá-lo. Aracna! A guerra que veio travar não é aqui. O anel foi perdido. Concentre-se em Minas Ithil e nos exércitos do Senhor do Escuro que a cercam. Concentre-se no Palantir. Sauron não vai parar até ter toda a Terra-média dominada. O Palantir deve ser protegido. Preciso saber se a visão de Laracna é a verdade.
A aranha nos mostrou a verdade. A última fortaleza de Gondor em Mordor não pode cair. O Palantir é nossa missão. Precisamos pegá-lo antes que caia nas mãos de Sauron. Os seus exércitos serão invencíveis. O destino da cidade não importa. Não vou deixá-los serem mortos como meus irmãos no Portão Negro. Precisamos fazer algo. Eliminar os capitães deve ganhar algum tempo para Gondor. E eles podem levar-nos ao Palantir. Precisamos achar um delator e fazê-lo falar.